Talvez. Felipe, ele guarda dinheiro. Todo dia tá aí. Não, eu boto direto, só que eu mando mesmo. Aí eu? Fico direto. Fico na lavadeira. O senhor é só na peça, pega vermelho. Fica na ação. Soltar a sua. Olha lá, vai ter uma onda agora, hein? Vai bater de frente. Aí, vai ser.